this! Todo estrago que eu puder causar, eu vou causar. A menos que alguém me entregue os miraculos da Ladybug e do Cat Noir. A gente vai recuperar eles um por um, até o último. E não vamos deixar isso acontecer nunca mais. Paris está tumultuada depois que o vilão, que agora se chama Monark, roubou quase todos os miraculos da Ladybug. Eu sou o Monark, mais poderoso do que nunca. Me escutem, agora vou atacar vocês sem trégua, a menos que alguém me traga os miraculos da Ladybug e do Cat Noir. Apesar das ameaças, a população ainda apoia a Ladybug. Monark ganhou esta batalha, mas a guerra pelos miraculos está só começando. Rock Moth, Shadow Moth ou Monark, não importa qual é o seu nome, você nunca vai roubar o Miraculous do Cat Noir, nem o meu. E não vamos parar de lutar até recuperarmos todos os outros Miraculous. Put my love out on the line. Never said yes to the right guy. Never had trouble getting what I want. But when it comes to you, I'm never good enough. When I don't care, I can play 'em like a pinball. Won't wash my hair, then make 'em bounce like a basketball. But you make me wanna act like a girl. Paint my nails and wear high heels. Yes, you make me so nervous and I just can't. I think I'd have a heart attack.
Galera, vamos pedalar na direção da nascente. De repente a gente encontra alguma coisa. Ei, olha só para aquilo! Seriously? Dude, what the hell? Living out of my mind, all night, all night. I'm never not by your side, your side, your side. I'm never gonna let you cry, oh cry, don't cry. I'm never not be your life, or die, alright. Pessoal, é impressão minha ou estão sugando a água do rio antes de ela chegar na cidade? Pior que isso, Bandeira. I love you too, baby!